Empresários de Sucesso, um oferecimento Cape Press, comunicação e assessoria de imprensa. Você conhece bem o gerenciamento de resíduos de sua empresa e a importância e abrangência deste tema? Quando bem feito, o gerenciamento de resíduos é fundamental para a gestão de riscos do seu negócio. Ele auxilia diretamente na aderência e fortalecimento ao atendimento às legislações e condicionantes do seu empreendimento, evitando assim penalidades, desvios ou até mesmo acidentes ambientais ou operacionais. Mas também, quando feito por uma empresa com expertise, atua diretamente nos resultados do seu negócio. Ele auxilia no incremento dos resultados de indicadores de reciclabilidade e de desempenho e fortalece as práticas socioambientais. O Grupo Solviescences, por exemplo, possui no seu portfólio de empresas a GRI, Gerenciamento de Resíduos Industriais, e a Coleta Ambiental, empresas focadas no gerenciamento global de resíduos e da promoção da circularidade. Isso daí, tudo somado com a responsabilidade e com a ética empresarial, fortalece diretamente os pilares de governança, de economia circular e de sustentabilidade. Isso sim é o ESG na prática. Olá, Empresários de Sucesso TV está no ar e hoje vamos receber José Maria Santana Júnior, CEO da Cachaça Guaraciaba, fábrica de destilados localizada em Guaraciaba, Minas Gerais. Olá, José, seja muito bem-vindo. Obrigado por falar com a gente aqui no Empresários de Sucesso, viu? É um prazer recebê-lo. Olá, Rodrigo, o prazer é todo meu. É muito bom estar aqui. É um prazer para mim estar aqui no Empresário de Sucesso. Legal, José. Para a gente começar, conta um pouquinho sobre a história da Cachaça Guaraciaba. Como e quando começou esse projeto, José? Bom, a história da Guaraciaba começou em 1960. Meu pai começou a produzir cachaça aqui em um pequeno engenho, né, movido a roda d'água. Esse produto ele era levado aqui para a região aqui, Jogos de Ouro Preto, Mariana, né? Eu estou aqui na zona da Mata Mineira, no Longo dos Burros, né, pelo seu beijo. E com pouco tempo a cachaça foi ganhando fama, e em pouco tempo ela já era uma das preferidas na capital. E quais os produtos aí fabricados pela cachaçaria? Fala um pouquinho aí sobre eles e as diferenças entre eles, por gentileza, José. Então, agora assim, hoje a gente está com uma, né, a gente tem uma linha mais tradicional, né, que são cachaças que são descansadas em madeira, né, que o descanso é diferente do envelhecimento, né, descanso é uma coisa e envelhecimento é outra, né, então a cachaça só envelhece em tonéis com capacidade inferior a 1.000 litros, né, então eu tenho uma linha que é só descansada, que são tonéis grandes, né, e vai ficar um ano em jequitibá, em bálsamo, e essa é a nossa linha tradicional, né, e temos a nossa linha premium. A nossa linha premium são cachaças que vão para o envelhecimento. A Guaraciaba Premium hoje fica na Amburana, ela vai descansar 4 anos e no Jequitibá e depois vai para a Amburana. Então ela hoje é uma das mais premiadas aí no Brasil, são 4 medalhas de ouro no Mundial de Bruxelas, ganhou algumas premiações na Expo Cachaça. E a gente tem outro que é um lançamento que foi em 2019, que é a Extra Premium, que é carvalho americano, são tonéis, a gente fala que é tonel virgem de primeiro uso. Ela vai ficar 3 anos nesses tonéis envelhecendo. A Guaraciaba Extra Premium, logo no lançamento, foi premiada lá em Bruxelas, na Expo Cachaça também, já 2 vezes, né, consecutivas aí. A gente tem uma Guaraciaba no Inox, né, que é a Drink, a Guaraciaba Drink, que ela fica no Inox, produto mais raiz, vai lembrar mais a cana-de-açúcar, né, que não vai passar pela madeira. Então esses são os produtos da Guaraciaba que estão no mercado hoje. Legal, José. Nos últimos anos a cachaça aí ganhou um status de bebida para ser degustada, apreciada, né? Como é que você vê essa mudança aí em relação ao tempo passado? Rodrigo, isso é muito bom para nós produtores, Rodrigo, porque o que acontece? A cachaça sempre foi uma bebida das classes menos favorecidas, né? E de uns anos para cá, depois que foi lá para fora, para a Europa,
nos Estados Unidos, o nosso texto fez muito sucesso lá. E foi aí que o brasileiro começou a perder um pouco, sabe assim, a mudar um pouco, a perder um pouco da vergonha do nosso destilado. E a gente tem que agradecer também muito, né, os estudiosos aí mesmo, né, as universidades que a gente buscou e melhorar esse produto. Esse produto hoje hoje a cachaça é um produto, assim, ela já melhorou muito, ela mudou a cara, né? Então hoje a cachaça de alambique hoje é um produto diferente, né? A gente tem todo um controle, né? Toda uma preocupação com fermentação, destilação. A gente faz um produto de muita qualidade. Hoje mudou para o consumidor. E o brasileiro está valorizando, está conhecendo a cachaça. Isso é muito bom para nós, para os dois. Sabemos que vocês receberam alguns prêmios, né, José? Eu queria que você falasse sobre eles e como que é aí estar entre os melhores do país. Então, Rodrigo, no nosso negócio, a gente está procurando melhorar cada dia, buscando qualidade sempre. E queria mostrar para o público consumidor, né? No Brasil, nós temos destilados de tanta qualidade quanto um bom uísque, quanto um bom conhaque. A gente está com isso. Agradeço muito, tenho que agradecer muito a Universidade Federal de Viçosa, a Universidade Federal de Lavras, né, todos esses professores, esses cientistas que estão aí buscando, ajudando a gente a melhorar o nosso produto a cada dia. E, assim, é muito bom, por exemplo, hoje, né, a nossa Goiçaba Prêmio hoje, acho que assim, são 4 medalhas consecutivas de ouro no maior concurso de destilados do mundo, que é em Bruxelas. É bom demais, a gente, sabe, ser premiado lá fora, tem até uma medalha grande, ouro. Então isso é muito bom. A nossa Goiçaba Jequitibá, que é um produto, né, que tem um tradicional, por isso no prêmio envelhecimento, ela foi premiada na categoria lá em Bruxelas também, medalha de ouro, medalha de prata. Ganhamos a medalha de prata também em Bruxelas, com a Goiçaba Drink, que ela nem passou por envelhecimento, está no descanso, né, no inox. A Extra Prêmio, que já foi, né, repetindo aqui, foi no lançamento. Eu jogo lá no lançamento de 2019, já foi ouro em Bruxelas e ouro na Expo Cachaça. Então eu só tenho que agradecer a toda a equipe, a meu responsável, o técnico, o responsável químico, e todo o pessoal, toda a equipe da Goiçaba, né? Aquilo que a gente quer que mais pessoas bebam em menor quantidade, mas que saibam apreciar, valorizar o destilado brasileiro. É isso que nós queremos. José, e onde é possível encontrar esses produtos? Bom, nós atendemos aqui, né? A gente tem um mercado já aqui, na Zona da Mata Mineira, Belo Horizonte, e tem alguns e-commerce, né? São lojas que fornecem para o Brasil inteiro. Tem clientes em São Paulo, no Rio, em alguns lugares lá, a Goiçaba já está em alguns lugares. No aeroporto de Brasília, tem algumas lojas, né, algumas cachaçarias especializadas em cachaça de alambique. Quase todas a Goiçaba já se encontra. Ótimo, ótimo. Vocês são uma empresa, né, José, que lutam aí pela sustentabilidade, né? Como fazer para ajudar o meio ambiente? Que métodos vocês utilizam para isso? Eu falo aqui, Rodrigo, que a cana é uma cultura sagrada, né? Na cana nada se perde, tudo se transforma. Então, aqui, por exemplo, aqui na fazenda, a gente trabalha com a cana, a ponta da cana, que é aquela parte da folhagem, a gente traz isso para cá. Isso a gente pica e trata do gado, né? Todo o bagacilho, que é aquela parte mais fina do bagaço, que é separada na peneira rotativa e na decantação, a gente usa para tratar do gado, né? O combustível da nossa empresa aqui é o bagaço, porque é a queima do bagaço que vai gerar o vapor,
e o vapor que movimenta, a gente tem uma locomotiva aqui, né, uma máquina a vapor, é o vapor que movimenta essa locomotiva, para a gente fazer a moagem, né, para extrair o caldo da cana. Os nossos alambiques, eles também são a vapor, né? A queima do bagaço vai gerar uma cinza. Essa cinza, ela é rica em potássio, isso volta para o canavial como adubação. Então aqui é tudo reaproveitado, né? A primeira fração do destilado, a gente chama de cabeça do destilado. Hoje, né, a gente já sabe que são produtos, um álcool de baixa qualidade. A gente separa essa cabeça, né? E a última parte, a última fração, que é a cauda, o rabo do destilado, a gente separa isso, porque são destilados de baixíssima qualidade. A gente vai redestilar isso e a gente vai fazer um óleo combustível. Então, os carros da fazenda só andam com óleo produzido na fazenda. A gente só separa e engarrafa o coração, que é a cachaça verdadeira, que é um destilado de qualidade. Então, aqui maravilha, é tudo reaproveitado. Aqui nada se perde, tudo se transforma. Muito bom, hein? E esse esterco que o galo gera, né, volta todo para o canavial com a matéria orgânica. Perfeitamente. José, vocês estão aí em Guaraciaba, Minas Gerais, né? Mas até onde chega a distribuição da empresa? E eu pergunto também, existem aí planos de expansão? Bom, a gente está aqui em Guaraciaba, a gente já tem toda, né, toda aqui a Zona da Mata Mineira, Belo Horizonte, né? E temos clientes no Rio, São Paulo. Quero estar no Brasil todo, em lojas especializadas, em cachaçarias, especializadas em cachaça de alambique, que é um produto de muita qualidade. Como eu disse, a intenção é que mais pessoas bebam, mas que mais pessoas saibam apreciar e valorizar o destilado de qualidade, que é a cachaça hoje. Legal. Para encerrar agora, João, quais as expectativas aí para o futuro, outras expectativas, né? Quais os planos aí para fazer a empresa crescer cada vez mais? Bom, a gente continuar buscando, né? Buscar qualidade sempre, né? Que mais pessoas conheçam o nosso destilado e saibam apreciar e saibam valorizar o nosso destilado. Nós temos um destilado tão bom, como eu te disse, como os destilados, né, que de fora do país, como um bom whisky, um bom conhaque, nós temos uma boa cachaça. É um destilado de muita qualidade, um destilado brasileiro. O nosso negócio é aumentar essa linha premium, desse produto mais maturado, mais descansado, e que mais pessoas conheçam o nosso produto. Legal, José. Queria agradecer e parabenizar aí pela sua atuação aí à frente da sua empresa e obrigado por participar aqui do Empresários de Sucesso com a gente, viu? Foi um prazer. Eu que agradeço, Rodrigo. É um prazer estar participando aqui. Hoje eu faço parte da ANPAC, Associação Nacional dos Produtores de Cachaça de Qualidade. E nós, produtores, a gente tem essa missão, a gente quer mudar a cara do destilado brasileiro e mostrar que nós temos tanto qualidade quanto outros destilados que estão aí pelo mundo. E a cachaça ela mudou, e é um produto, é uma bebida que muitos ainda não conhecem. Que muito brasileiro não conhece, é uma bebida nacional, né, uma bebida nossa aqui no Brasil, e que muitos não conhecem porque não teve uma experiência boa. Mas eu quero falar que a cachaça mudou, né, que hoje é um outro produto de muita qualidade, e que mais pessoas, né, conheçam, né, e valorizem o nosso destilado. É isso que a gente quer. Muito obrigado, José. Grande abraço para você, viu? Tá, ok. Eu que agradeço. Abraço. Abraço. Hoje recebemos José Maria Santana Júnior, CEO da Cachaça Guaraciaba, fábrica de destilados, localizada em Guaraciaba, Minas Gerais. Empresários de Sucesso TV, o canal do empreendedorismo.
Olá, está no ar mais um Empresários de Sucesso TV e hoje eu converso com Luana Franco, especialista em marketing digital, que vai nos ensinar um pouco sobre como trabalhar em casa e ganhar dinheiro através da internet atuando no mercado digital. Oi Luana, seja muito bem-vinda ao nosso programa, é um prazer recebê-la. Obrigada, Rodrigo, prazer é todo meu estar aqui. Luana, eu fiquei muito curioso aí para saber dessa história que acabou gerando o Fiquei Sem Crachá. Esse nome é muito interessante, hein? Conta pra gente. É, realmente, todo mundo gosta desse nome. É um nome que já se apresenta, né? Já dá uma introdução do que você vai encontrar ali dentro desses canais de comunicação na internet. O Fiquei Sem Crachá, ele surgiu de uma experiência que eu vivi antes de ficar desempregada. Eu trabalhava no mundo corporativo durante 10 anos e aí eu passei por uma crise, na verdade o Brasil passou por uma crise que deixou 12 milhões de desempregados. E um pouquinho antes desse período, eu vivi toda aquela fase de desemprego de milhares de colegas que eram arrimos de família, pessoas super competentes, muito bem qualificadas, né? E você pode imaginar a tristeza que eu senti vendo todas aquelas pessoas irem embora, né? Ficarem desempregadas antes de mim. E aí chegou a minha vez. Quando eu fui buscar uma forma e encontrei uma forma de ganhar dinheiro pela internet trabalhando em casa, o que eu quis fazer foi sair gritando para o mundo que existia sim uma maneira de você retomar as rédeas da sua vida financeira sem que alguém precisasse te dar uma oportunidade. Você mesmo poderia fazer essa oportunidade acontecer. Então eram essas pessoas que eu queria ajudar, os desempregados. Por isso que o nome do meu negócio é Fiquei Sem Crachá. Então eu fiquei sem crachá, descobri o marketing digital e nunca mais procurei emprego. E depois de tudo isso, depois que você ficou sem crachá e teve essa brilhante ideia, que mudanças o marketing digital trouxe aí para a sua vida? Olha, posso te dizer que mudou tudo na minha vida. Mudou a minha qualidade de vida, mudou as minhas escolhas, a minha capacidade de escolhas, né? De poder dizer sim ou não. Quando você trabalha no mercado digital, tem algumas peculiaridades que quem trabalha no mundo corporativo durante tantos anos, ainda mais uma pessoa como eu, né? Trabalhei 10 anos no mundo corporativo, não faz ideia nem de como gerenciar isso. Porque você passa a ser dono do seu nariz, né? Você gerencia os seus próprios horários, pode trabalhar de onde você estiver, você pode levar o seu trabalho na palma da sua mão, então você tem a mobilidade digital, que a gente chama, né? Porque para você trabalhar no mercado digital, você pode começar com os recursos que você tem, que é o seu computador ou o seu celular com acesso à internet. E depois que você estrutura um negócio online de uma maneira estratégica, você consegue gerenciar esse negócio apenas através do seu telefone celular. Isso te proporciona muita liberdade, né? Então, com essa liberdade, eu pude cuidar mais da minha saúde, eu pude viajar mais, eu pude estar mais perto da minha família, eu pude aproveitar melhor o meu casamento, eu consegui uma remuneração muito melhor do que aquela que eu tinha no mundo corporativo, né? Então, para você ter uma ideia, em um ano trabalhando no mercado digital, eu conquistei um faturamento mensal maior do que o meu salário em 10 anos no mundo corporativo, sabe? Então, mudou realmente tudo, mudou tudo. Agora você já meio que respondeu aí o que tem levado as pessoas ao mercado digital, né? O faturamento, a liberdade, enfim. Como você tem auxiliado essas pessoas? Eu entendo, Rodrigo, que o que tem levado as pessoas, além dessa questão de tantos atrativos, é a necessidade mesmo. Porque as pessoas não sabem que existe esse mercado digital, elas vão buscar dentro da necessidade. Então, é um desemprego, necessidade de ter uma renda extra, é a necessidade de ajudar em casa com a família, é a vontade de estar perto dos filhos, né? Então, isso faz as pessoas buscarem esse mercado e descobrirem. E quando elas descobrem que tem todos esses benefícios, faz com que elas tenham realmente vontade de perseverar. Agora, como que eu tenho auxiliado essas pessoas? Basicamente,
através do meu conteúdo, sabe? Então, durante todos esses anos, eu já estou há 6 anos atuando no mercado digital e eu produzo conteúdos que informam as pessoas de que forma elas podem trabalhar pela internet de casa e ganhar dinheiro no digital, né? Então, eu no meu canal do YouTube, nas minhas redes sociais, no Instagram e também através dos meus próprios cursos online, onde eu ensino as pessoas o passo a passo para trabalhar pela internet, mesmo sendo de casa, e também dos treinamentos que eu indico como afiliada, que é um outro mercado também que a gente pode falar aí durante a entrevista. Luana, e dentro dessa área, o que você faz exatamente? Especifica um pouquinho mais para a gente. Então, Rodrigo, eu basicamente trabalho com infoprodutos, né? Que são produtos cuja movimentação logística ela é toda feita na internet. Então, você compra, paga e recebe pela internet. Geralmente, esses infoprodutos eles são cursos online, ferramentas online. Então, principalmente durante esse período agora, geralmente durante os períodos de crise, né, a necessidade das pessoas fazerem tudo de casa aumenta muito a demanda nesse mercado. Porque imagina agora, quando a gente teve a pandemia, quantas pessoas vieram buscar qualificação profissional a partir de casa, sem precisar sair, né? Até as crianças precisaram se reeducar para começar a ir à escola pelo computador, né? Então, a educação à distância, principalmente, é basicamente feita por infoprodutos, né? Porque você estuda, você recebe, você acessa através da internet. Então, geralmente, os cursos online, ferramentas, aplicativos, webinários, todos esses produtos são infoprodutos, que é basicamente com o que eu trabalho. Então, eu posso trabalhar de duas formas, como infoprodutora, ou seja, eu tenho os meus próprios cursos, onde eu ensino a minha metodologia, né, como eu trabalho em casa pela internet há tantos anos, quais são as estratégias que eu utilizo para atrair tanta gente, né, para o meu negócio pela internet, e também como afiliada. E o trabalho do afiliado ele é justamente de indicar produtos, infoprodutos de terceiros. Então, de repente, se o Rodrigo tem um curso online, eu posso indicar o curso do Rodrigo e ser comissionada por essa indicação, se alguém comprar pela minha indicação. Então, basicamente, o trabalho com infoprodutos ele funciona assim, né? Você faz uma indicação, a pessoa compra através daquele link e, como afiliado, você recebe uma comissão por essa indicação, por essa venda, e como infoprodutor, você recebe todo o valor pela venda daquele seu curso, daquela ferramenta que você produziu na internet. Mas, claro, impossível, Luana. Agora, eu queria saber mais sobre seus resultados pessoais, né? São números bem expressivos, né, Luana? O que você pode dizer para a gente? Sim, esses números eles são frutos de tantos anos de trabalho na internet, né? Eu tenho hoje quase 700 mil inscritos no meu canal, 180 mil seguidores no Instagram, são mais de 26 milhões de visualizações no YouTube, pessoas impactadas, né? Pares de olhos no meu canal do YouTube, e tudo isso através do conteúdo. Eu costumo dizer que o conteúdo ele é a melhor moeda de troca da internet. Ele é o único tipo de propaganda que as pessoas querem continuar consumindo de você, que elas não ficam chateadas de consumir cada vez mais. Então, através desses conteúdos, eu faço com que os meus potenciais clientes eles tenham interesse no meu conteúdo e trago essas pessoas para um nível de consciência de como que elas podem realmente ganhar dinheiro pela internet trabalhando em casa. Elas podem se beneficiar só do meu conteúdo gratuito e também podem se aprofundar ainda mais e transformar isso numa profissão de verdade através dos meus conteúdos pagos, né? Então, esses números tão expressivos, na verdade, eles são frutos apenas desse tempo que eu tô na internet. Mas esses resultados, os resultados na internet, eles podem ser conquistados com poucos seguidores, né? Porque eu comecei do zero, assim como todo mundo. Então, quando eu comecei e já consegui conquistar toda essa liberdade que eu comentei com você, Rodrigo, eu não tinha seguidor nenhum, eu comecei com pouquinho,
sabe? Então, ao longo do tempo, você vai, na internet principalmente, você vai criando ali um empilhamento de oportunidades de vendas e de impactar as pessoas, porque na internet você tem ali um funcionário que trabalha 24 horas por dia para você, né? Então, eu tenho vídeos no meu canal do YouTube que eu gravei, que eu publiquei há 4 anos atrás, que até hoje me traz seguidores. E aí ele se acumula com os vídeos que eu publico hoje em dia. Por isso é que vai aumentando cada vez mais esse número. Mas a maior conquista não é o número de seguidores, não. É essa liberdade eu já conquistei, mesmo quando tinha poucos seguidores mesmo. Que maravilha, né? Com tantas pessoas entrando nesse mercado, Luana, qual você considera a melhor maneira de começar e que dicas você daria para quem quer aí entrar nessa área? Olha, sem dúvidas, pela minha experiência própria e também por toda a experiência que eu venho presenciando ao longo desses anos na internet, a melhor forma que eu considero de começar é trabalhando como afiliado. Porque quando você trabalha como afiliado, você pode indicar, né, você pode promover produtos, infoprodutos de outras pessoas, cursos de outras pessoas, treinamentos de outras pessoas. Então, você não precisa ter uma estrutura de negócio online, você não precisa ter uma equipe, você não precisa de muita coisa para você começar e ser muito bem comissionado por isso. E aí você vai se preocupar em aprender as estratégias mais importantes, as estratégias certas, é claro, né? As mais importantes que são relacionadas à parte de atração de público e de venda na internet, que é isso que traz os resultados, né? E depois, conforme a gente vai amadurecendo no mercado de afiliados, o caminho natural é que você crie os seus próprios infoprodutos, mas daí você já é um especialista naquilo que mais importa, que é transformar seguidores em clientes. Então, a dica que eu tenho para passar para quem está querendo ingressar nesse mercado é justamente pesquisar e encontrar um método, um passo a passo, que você consiga, um passo a passo seja validado e que você consiga seguir esses passos, seguir os passos certos para começar. Porque na internet a gente tem muita overdose de informações, são muitos conteúdos gratuitos pela internet. Então, se você não tem foco em um método, você acaba se perdendo no meio do caminho e desistindo de um mercado que é tão próspero, que está só começando. Então, quando você escolhe uma metodologia, um treinamento, sabe, um curso que te dê esse passo a passo, e você foca nesse treinamento, você não se sente perdido, sabe? Então, isso faz com que você aumente as suas possibilidades de perseverar, de conseguir alcançar os resultados esperados nesse mercado. E uma outra dica também, dica bônus, Rodrigo, é realmente estudar. Sabe? Porque estudar e colocar em prática. Porque eu costumo brincar, né? Só estudar não faz o dinheiro cair na conta. Só comprar um curso não faz o dinheiro cair na conta. Tem que colocar em prática. Então, a maioria das pessoas sente aquela sensação de alívio quando compra o treinamento, quando começa a estudar, mas o mais importante é colocar em ação. Luana, e quanto ao futuro, hein? O que você busca ainda? Quais são as metas aí para os próximos anos? Ah, eu pretendo continuar no mercado digital, crescendo cada vez mais, né? Porque eu tenho consciência de que quanto mais o meu negócio cresce, mais pessoas o meu negócio impacta, mais pessoas eu consigo impactar. São mais famílias que conseguem retomar a sua dignidade, a sua independência financeira. São mais mães perto dos seus filhos, porque isso foi uma grande conquista que eu tive. Eu pude acompanhar o primeiro ano de vida inteiro do meu filho, trabalhando pertinho, sabe? Deixando o meu negócio rodando ali praticamente no piloto automático. E eu posso proporcionar isso através do meu conhecimento para que outras mães fiquem perto dos seus filhos, para que outros pais fiquem perto dos seus filhos. Meu marido, por exemplo, pediu demissão da empresa que ele trabalhava, CLT, para vir trabalhar, não fiquei sem crachá, né, no digital, justamente por essa vontade que ele tinha no coração dele de ficar perto do nosso filho e acompanhar
esses primeiros meses, que agora se tornaram os primeiros anos de vida dele aí. E mais independência das mulheres, sabe? Pessoas que querem ajudar. Então, eu sei que quanto mais o meu negócio cresce, mais pessoas eu consigo impactar e mais pessoas eu consigo ajudar e trazer para esse mercado que está tão novo ainda no Brasil e ainda tem muito que crescer. Em relação às minhas metas pessoais, é continuar pertinho do meu filho, prover o melhor para ele, né? E continuar fazendo esse trabalho, desempenhando esse trabalho que eu amo tanto e que me proporciona tanta liberdade assim, para que eu possa curtir mais a minha vida, aproveitar com as pessoas que eu amo, meu marido, meu filho, meu cachorrinho, tá mais perto dos meus pais, poder ajudar quem eu tiver que ajudar, quem eu precisar, estender a mão. E é isso. Muito bom, Luana, muito bom. É realmente uma carreira que atrai muita gente, né, por tudo isso que você falou e muito mais. Eu queria, então, parabenizá-la aí pela sua mudança de vida, por todo o sucesso que você conquistou e que vem conquistando e que com certeza ainda vai conquistar. E obrigado pela participação aqui no Empresários de Sucesso. Eu que agradeço, foi um prazer. Muito obrigado. Eu conversei com Luana Franco, especialista em marketing digital. Empresários de Sucesso TV fica por aqui. Até a próxima. Olá, eu sou Patrícia Leira, advogada especialista em direitos sociais. E hoje eu quero passar uma dica para vocês sobre: ainda existe aposentadoria por tempo de contribuição? Pois bem, após a reforma da Previdência Social promulgada no dia 13/11 de 2019, acabou a aposentadoria por tempo de contribuição. Mas ainda existe outras questões a serem analisadas, como o direito adquirido, ou seja, aquelas pessoas em que reuniram todos os requisitos necessários para a concessão da aposentadoria antes da promulgação da reforma. E nesta época, era possível aposentar com 30 anos para as mulheres e 35 anos para os homens e, detalhe, sem limite mínimo de idade. Então, é muito importante analisar o seu contexto laborativo para que você consiga se adequar às melhores regras de previdência social e assim conseguir os melhores benefícios possíveis. Meu nome é Patrícia Leira, eu sou advogada especialista em direitos sociais. Até a próxima! Olá, o Empresários de Sucesso Ícones está no ar e hoje eu recebo nos nossos estúdios o Dr. Jonathan Ramos do Amaral, ele que é advogado e fundador do escritório Ramos e Amaral Advogados Associados. Olá, doutor, tudo bem? Seja muito bem-vindo. Olá, muito obrigado pelo convite. Doutor, me conta um pouquinho da tua história, né? Em que momento você decidiu seguir esse caminho e fazer direito? Costumo dizer que o direito ele não nasce com uma escolha. Embora eu respeito muitos jovens quando eles dizem assim: não, quero, acordei e vou querer fazer direito. O direito nasceu para mim como uma grande necessidade. Necessidade de ter um pouco mais de informação. Então, a minha história começa quando eu inicio os trabalhos, vamos botar meu primeiro emprego. Então, eu comecei na rede McDonald's, lavei muito banheiro, fritei muito hambúrguer. E ao contrário do que muitos diziam, ah, tu frita hambúrguer, eu dizia, como trabalha uma multinacional? Então eu comi os livros, houve promoções, fui promovido duas ou três vezes lá dentro. Quando saí, eu entendi que empresas não tinham aquele conhecimento todo. Fui vendedor, administrador, gerente e consultor. Comecei a dar consultoria fora. Até que em um determinado momento faltava ainda informação. Uhum. Mesmo fazendo técnica em gestão e outros conhecimentos, porque tinha muita coisa na prática que os livros não ensinavam. Sim. Chegou uma hora que abriu o direito. Uhum. E o direito, então, hoje é um grande caminho. Que tu tem um conhecimento firme de onde tu vai e quer fazer. Uhum. E tem segurança, né? Tem esse respaldo. Exatamente. Porque o que falta para os empresários? Se a gente fosse falar em faculdade, em cadeiras de administração, não menosprezando, são excelentes detentores de conhecimento. Mas lá dentro tem o jurídico. Uhum. O que acontece hoje é que muitos empreendedores e empresários, eles vão fazer e eles não levam esse conhecimento jurídico. Confiam no contador. Ou confio numa informação que alguém disse, ou eu acho que é assim. E grandes sonhos se perdem por não conseguir complementar as coisas dessa forma. Verdade, verdade. E doutor, como é ser advogado e ter o próprio negócio? Vocês aprendem isso na faculdade? Como é que é? Em que momento você decidiu de fato empreender? Acho que tu já ouviu essa resposta, né? Que tem coisas que na faculdade não se ensinam.
Existem excelentes faculdades Brasil afora, existem excelentes faculdades do mundo afora, mas na prática a teoria é diferente. Essa é uma frase já muito batida. O que ocorre é que o direito, a universidade, ele te ensina coisas técnicas. Não te ensinam que tu deve trabalhar com o teu escritório de maneira a empreender, a gerar negócios, tratar o teu cliente como único. A quantidade de profissionais que muitas vezes desrespeitam o cliente, deixando de fazer, deixando de atender, deixando de dar o retorno. E hoje a empresa, ou o profissional, ou o escritório que abraça seu cliente e entrega muito mais do que ele foi pago, propriamente dito, isso é valor. Nunca mais ele te larga. E aí tu tem o sucesso em questão. Verdade, verdade. E falando sobre o seu escritório, em quais áreas do direito vocês atuam? Bom, a Ramos e Amaral, ela nasce com um ideal, né? Depois de que as escolhas aconteceram e aí a gente acabou caminhando, a naturalidade, por exemplo, que eu já vinha com empresas, então há bastante tempo empresário, há bastante tempo consultor, hoje eu continuo ainda nessa área de consultoria ou a mentoria, que é um termo mais moderno, a gente começou a migrar sempre para o direito empresarial, civil empresarial. Hoje somos formados por um time grande, né? São 11 ou 12 profissionais, cada um com um braço diferente, atendendo sempre o empresário em todas as esferas. Então temos hoje profissionais especialistas na área de trabalho, eu faço a fusão e aquisição de empresas, bem como negociações e contratos dentro da área civil, direito sucessório também, esses são as abrangências que tem. Por quê? Os empresários envelhecem, criam famílias. Empresas familiares são maioria, muitas vezes, no país. Sim. E elas precisam saber como é que funciona a próxima geração. Ou, eu quero vender a minha empresa, o que que eu faço agora? Como é que eu vou vender a minha empresa se os outros não pensarem que daqui a pouco eu tô quebrado? Quantos empresários chegam a um determinado momento e eles não querem mais? É. E é uma questão cultural, né? Fora do Brasil, por exemplo, o mérito de um empresário é... Criou a empresa... Cresceu a empresa, vende a empresa. Vende. Exato. No Brasil, existe uma cultura de criei a empresa, ela continua funcionando, então eu vou morrer com ela. Sim, ela é minha para sempre. Ela é minha para sempre. E quando começa a entender, os empresários começam a dizer, eu não gosto mais, acontece um grande pecado. Porque ao invés de eles disserem para eles, ok, vou vender a empresa. Ah, não sei como fazer. Contrato profissional, busca alguém que vai te ajudar a fazer o EBITDA da empresa, a fazer o valuation, entender esse processo da venda. E depois disso... Ao invés de fazer isso, de contratar um profissional, o que que eles fazem? Deixam que a empresa vá morrendo. Quebram, né? Quebram. Sim, isso é muito cultural, né, doutor? Você acha que isso vai mudar um dia? Tá mudando. Tá mudando? Tá mudando. Eu acho que tem gerações que... As gerações passadas... Muito engraçado quando eu vou falar com filhos que contratam. Ah, mas a empresa do meu pai fala com ele. E aí ele vem de uma situação onde ele não gosta só de celular. E aí o advogado dele, muitas vezes o profissional que conselha ele, muitas vezes ele nem mais lida no direito. Ele só está aconselhando o proprietário. Mas ele também é de uma geração anterior. Uhum. Então as gerações novas, e a tecnologia está aí, e nós estamos aqui para provar que está mudando. Verdade. Agora, voltando a falar sobre a sua equipe, na sua opinião, quais são os diferenciais dos advogados que estão aí com você? Todos que atuam lá dentro, da secretária, assessora, aos profissionais que trabalham dentro do escritório, os profissionais que trabalham agregando ao escritório. Eu sempre digo que a gente não pode desistir nunca. Ah, o caso não tem defesa, procura. Ah, não tem solução, negocia. Não tem defesa, vamos atrás. Quando tu não desiste, tu entrega valores que não tem preço. Sim. Então a gente nunca para de aprender, sempre se especializando, sempre jogando para cima. Eu digo para eles que o meu papel é puxar a régua para cima. Ter pessoas tão boas quanto eu, ou melhores que eu ao meu lado. Pessoas melhores em áreas que eu não sou tão bom. Sim. O profissional que consegue entender que tu é bom em uma área e em outra não tão bom, isso faz toda diferença quando tu vai abraçar a causa de um cliente, resolver a causa de um cliente, resolver a causa de empresas. Uhum. Muitas vezes, e quantas vezes, e talvez os profissionais que estejam nos escutando vão saber disso, quantas vezes... Tu para de falar sobre o direito ou sobre a consultoria e tu passa a aconselhar. Uhum. Teve casos em que eu atendi pessoalmente e que o casal ou a empresa ou a dissolução de sociedade chegaram no momento, não, gostei da conversa, a gente não vai fazer agora, vai esperar. Ao invés de dizer, ah, mas perdi um negócio, não, eu conquistei algo. Então, nosso diferencial é nunca desistir. Sempre, sim, entregar além daquilo que foi contratado. Muito bom. Você citou agora a palavra valor, né? Quais são os valores que para vocês são inegociáveis? O primeiro, que eu acho que abrange os demais, mas eu vou traçar os demais. Primeiro é a integridade. Ser íntegro com tudo que tu faz, com tudo que tu fala,
com todas as formas de agir. A integridade entra dentro, então, o respeito, o senso de justiça frente às coisas e às pessoas. Não significa que, como empresário, empreendedor, mesmo um advogado, tu não possa oferir lucro no trabalho. Isso não pode se misturar. Claro. Mas ser íntegro em tudo que tu faz, dizer que vai fazer, ser honesto contigo ao dizer não para determinadas coisas. Uhum. Não ceder, por exemplo, a caminhar por caminhos que daqui a pouco não resolvam o problema. Uhum. Lembrando que os valores estão ligados a sucesso, né? Uhum. Quanto mais fortes são os teus valores, mais resultados vêm depois. Agora, doutor, falando sobre futuro, como é que você enxerga seu escritório a médio e longo prazo? Porque você já tem um tempo bom de mercado, mas como é que você se vê? Primeiro, sempre inovando. Não se acostumando com o que o mercado vinha trazendo como regra. Sempre buscando diferenciar no mercado, sempre buscando se apresentar. Eu segurei um pouco a expansão geográfica para trabalhar qualidade de uma maneira diferente. Buscar agregar valores de uma maneira que a gente possa crescer com estrutura. Uhum. Tem uma frase que a gente conversou um pouco antes. Lembra que eu disse, sucesso não aceita atalhos. É verdade. Não dá para querer atalhar resultados. Sim. Quando tu usa da integridade, tu inova frente ao mercado e tu entende qual é o teu plano de 5 anos, de 10 anos, eu tenho um plano bem definido. Uhum. E sabemos onde a gente quer chegar e como quer chegar. Uhum. Mais um passo cada vez. Pode contar para a gente? Então, dentro da estratégia, um deles é trazer os profissionais mais qualificados e trabalhar em todos os problemas que as empresas têm e muitas vezes elas não sabem. Por exemplo, quando procura um advogado? Quando tem problema. Exato. Certo? O que causou o problema? Uhum. E é aí que a gente quer trabalhar. Tá. Muitas vezes no preventivo. No preventivo. Quase 60, 70% do resultado que eu tenho hoje eu resolvo em negociação. Sim. Então, os casos mais demorados, que muitas vezes a justiça pode demorar, lamentavelmente é assim, a gente consegue resolver antes do tempo. Uhum. E isso faz toda a diferença para todas as partes. Sem Porque dúvida. Um negócio bom é quando todos os lados ganham. É aí que entra a consultoria, né, doutor? Isso. Na verdade, ela vem somando, né? Atualmente, eu atendo... São 6 empresas que a gente tem mentorias fixas, onde a gente trabalha questões empresariais com eles. O direito entra somando. Uhum. 3 dessas, a gente trabalha questões de consultoria jurídica, onde a gente auxilia o profissional que atua lá dentro em criar esse passo a passo, esse procedimento para desenvolver. Uhum. Com isso, até tu constrói bases para a empresa quer melhorar para depois vender. Ok, dá para fazer também. Muito bom. Doutor, que dica você daria para os jovens, ou até para quem não é jovem, mas que quer entrar no direito, enfim, empreendendo? Primeiro se descubra. Eu, todo o novo advogado, todo novo estudante, advogado não, todo novo bacharel, todo estudante que começa agora, quando ele está nas primeiras cadeiras, eu falei assim, passa a arrebentação. As primeiras cadeiras, tu entende um fundamento que talvez o certo seria não colocar no início. No final, tu entende que era importante. Mas o que eu diria para eles era, aprende coisas que estão também fora do direito. Uhum. Entenda o que é um fluxo de caixa, como é que tu gerencia o teu negócio. Uhum. Hoje, grandes escritórios são grandes empresas. Exatamente. E se tu tratar o teu próprio negócio e a tua própria vida como uma empresa, tu vai ter resultado. Uhum. E isso faz toda a diferença. Para o profissional que está começando, eu ia dizer, entra, estuda, especializa, faz a parte técnica, faz o teu arroz e feijão bem feito e busca algo novo. Será que aprender um pouco de contabilidade não é importante? Como é que funcionaria a psicologia comportamental para lidar com 5, 6, 7, 10 profissionais da área? Uhum. Como é que tu lida com as crises, muitas vezes, que o cliente tem? E será que vendas e negociação não é importante para o negócio dele? Claro. Quantos profissionais sequer sabem vender? São tímidos porque não foi ensinado isso a eles. Uhum. Diga-se de passagem, minha carreira começa no meu primeiro emprego, eu era tímido e gago. Nossa, não acredito. Inacreditável. Juro. E aí, numa situação em que eu travei, eu disse, preciso vencer isso. Depois disso, aprendi a vender. Depois que tu aprende a vender e negociar, se tu faz com amor, com dedicação, tudo dá certo. Aí você voa alto. Aí a gente cresce. Muito bom, doutor. Foi um prazer te conhecer, te receber aqui no Empresário de Sucesso. Que você volte mais vezes pra gente conversar, tá bom? Eu sou muito grato, tô sempre à disposição. Foi um prazer. Até a próxima. Obrigado. Eu conversei com o Dr. Jonathan Ramos do Amaral, ele que é advogado e fundador do escritório Ramos e Amaral Advogados. Empresários de Sucesso Ícones fica por aqui. Muito obrigada pela sua audiência e companhia e até uma próxima. Tchau, tchau. Este é Max Matos. Aos 47 anos, seu currículo é extenso. Decidiu, em 2007, criar a empresa que hoje atua em todo o Brasil.
Poxa, a área da saúde, mesmo tendo algumas mudanças, né? Como nós tivemos a questão do Covid aí, a área da saúde sempre foi muito, muito boa, né? Eu acho que para quem trabalha decentemente, para quem faz o trabalho que nós fazemos de atuação direto nas casas, né, com a família, com os pacientes, esse acolhimento todo, eu acho que a gente vem desenvolvendo um bom trabalho. E com isso, o crescimento acompanha, né? Nós tivemos só esse ano de 2021, mais ou menos 47% de crescimento, né? Então, o trabalho é muito gratificante junto com o crescimento, claramente. Por meio dos planos de saúde, 1.170 pacientes de todas as idades estão sob os cuidados de 160 funcionários internos na administração e 4 mil profissionais nas casas. Trata-se de um serviço mais humanizado, com menor risco de infecção e custo reduzido. Eu posso destacar para vocês a internação domiciliar, que as horas de enfermagem elas podem ser 6, 8, 12 ou 24 horas, de acordo com a indicação técnica de cada paciente. O atendimento domiciliar, que eles são programas pontuais, terapias pontuais, que nós chamamos de consultas, ou procedimentos pontuais, onde o paciente toma a primeira dose de um antibiótico no hospital e vai tomar o restante das doses na própria residência. A matriz em São Paulo é equipada com sala de treinamento dos profissionais, estrutura completa de estoque com farmácia e equipamentos e logística. A empresa tem filiais em Sorocaba, interior paulista, Brasília, Porto Alegre e bases de apoio em pontos estratégicos do Brasil. Este é o estoque da sede da empresa. Só aqui, 13 colaboradores são responsáveis pela separação e distribuição de medicamentos e materiais. Tudo isso tem um destino certo, a casa de 700 pacientes em atendimento em São Paulo e na Grande São Paulo. Porque nós tivemos um crescimento a nível Brasil de 47% de janeiro a outubro em número de pacientes em atendimento. 36% só São Paulo e 11% as filiais da VIP Home Care. A pandemia de Covid-19 foi um teste para o fôlego da empresa e ficou comprovado que ela está com a saúde em dia. E o futuro, com ou sem pandemia, já está traçado. Um desafio muito grande que foi a equalização de preços, né? Nós tivemos aumentos de preços de insumos, né, de materiais e medicamentos, que é onde a gente não conseguia repassar na mesma velocidade esses reajustes para as operadoras, né, para os nossos clientes, para os planos de saúde, operadoras, por causa da limitação do contrato. E isso prejudicou muito a nossa margem de rentabilidade e, com isso, a gente teve que se reinventar nesses anos para conseguir dar o atendimento necessário para os nossos pacientes. Max apresenta a nova tecnologia que vai ajudar a salvar vidas. Um relógio que rastreia o paciente, alerta sobre os horários para tomar a medicação e até avisa se a pessoa sofreu alguma queda em casa. Esse relógio ele faz o monitoramento desses pacientes. Ele tem um botão de pânico, onde se a pessoa estiver passando mal em casa, ele aperta o botão e nossa central recebe todas as informações desse paciente, consegue falar com ele, consegue interagir com ele. Ele faz monitoramento também de pressão arterial, quantidade de passos, oxigênio do sangue. Ele tem um GPS incluído, incluso dentro do nosso relógio. Então a gente consegue monitorar aonde aquele paciente está em tempo real, se ele pode ou não se locomover da casa dele. Então nós podemos colocar uma cerca eletrônica de um raio de 500 metros da casa. Caso ele ultrapasse esses 500 metros, nós somos notificados. Se ele faz uso de medicamento contínuo, né, nós conseguimos avisá-lo também através do relógio o horário correto dele tomar o medicamento. Ele comunica conosco através da informação se ele tomou ou não tomou o medicamento, que vai para a nossa central. Nós conseguimos monitorar também dentro do relógio a quantidade de medicamentos que ele tem em casa, quando vai acabar, para ele não ter a necessidade de ficar correndo atrás, olha, acabou e eu não sabia. Então, outra coisa legal do nosso relógio, ele tem um sensor de queda e um sensor sleep também. Ele faz, se,
se aquela pessoa que estiver usando o relógio cair por acaso no banheiro, ele manda uma notificação para a nossa central que aquela pessoa teve um tombo, ou sofreu um acidente. E o outro do sleep é assim, ele faz um monitoramento por uma média. Uma média do horário que a pessoa levanta todos os dias, né? Então, ela levanta por volta das 9 da manhã, mais ou menos todos os dias. Se ele passar do horário na cama, o relógio também nos informa, para que a gente possa saber o que está acontecendo com aquele paciente. Por que ele ficou mais tempo deitado? Nós temos aqui uma pesquisa de satisfação para mensurar a qualidade da assistência prestada. E é muito importante, eu acho que o que nos motiva diariamente a continuar trabalhando da forma como nós trabalhamos são os depoimentos desses pacientes. Porque eles dizem que eles entendem que na VIP Home Care eles não são tratados como um número de prontuário. E sim, eles são um paciente que eles têm as suas particularidades respeitadas, eles têm as suas vontades atingidas nas expectativas em que nós conseguimos atingir, e eles sabem com quem eles falam porque a gente tirou essa gestão administrativa e passou por uma gestão in loco. Jaqueline Martins é graduada em enfermagem pela Universidade Estadual de Santa Cruz da Vitória, em Ilhéus, no litoral sul da Bahia. Em 2011, a baiana foi viver na Austrália com o marido Rafid Ferreira. Em 2016, após um longo processo de revalidação de diploma, Jaqueline conseguiu o registro de enfermagem no país. No ano seguinte, a brasileira iniciou sua pós-graduação em enfermagem cosmética e começou a trabalhar em uma das maiores franquias australianas de estética. Ali, adquiriu experiência em procedimentos injetáveis, como toxina botulínica e preenchimento. Em 2019, com a pós-graduação concluída, Jaqueline abriu sua própria empresa no segmento. Vamos conhecer agora um pouco mais do trabalho desenvolvido pela Nova Cosmetics. Olá, seja muito bem-vindo, começando mais uma edição do Empresários de Sucesso TV. Hoje eu vou conversar com a Jaqueline Martins da Silva e também o Rafid Ferreira Souza, da Nova Cosmetics. Eles vão conversar por videoconferência, afinal eles estão na Austrália. Olá, Jaqueline, seja muito bem-vinda. Oi, Daniel, é um prazer estar aqui com você hoje, muito obrigada pelo convite. Eu que agradeço. Rafid, da mesma maneira, agradeço sua gentileza em nos atender. Muito, muito obrigado. É um prazer estar aqui com você. Excelente. Rafid, eu vou começar a entrevista contigo e gostaria que você explicasse para o nosso público quando foi que você teve essa ideia, essa vontade de tomar essa decisão de sair do Brasil, ir para um outro país e empreender. Conta para a gente. Tudo aconteceu de forma muito gradual. No início, eu sempre tive um sonho de morar fora do país e, na época, eu estava pensando em fazer um mestrado. Daí, então, eu conheci a Jaqueline, e eu compartilhei esse sonho com ela, e ela abraçou. E, no entanto, a gente acabou vindo para a Austrália. E com o tempo, nós criamos raízes, nós fizemos muitos amigos aqui e a gente acabou adquirindo a cidadania australiana. E a partir daí a gente decidiu que a gente queria realmente morar aqui. E a partir daí as coisas foram acontecendo e a gente abriu a empresa, né, a Nova Cosmetics. Legal, excelente. Agora, Jaqueline, conta um pouco da sua história e também seria importante que você contasse como foi o processo para conseguir o registro de enfermeira na Austrália. Porque a gente entrevista muitos brasileiros que vão para o exterior e a maior parte deles acaba justamente relatando que no início o subemprego é uma realidade, né? Agora, o registro de uma profissão tão disputada e regulamentada como enfermagem, me parece que requer uma série de requisitos. Por favor, conte um pouco da sua história aí na Austrália.
Então, eu sou formada em enfermagem pela Universidade Estadual de Santa Cruz, em Ilhéus, né, na Bahia. E eu, quando vim para cá, eu já vim com esse plano de reconhecer o meu diploma na Austrália. Foi um processo muito difícil e que me levou bastante tempo. Eu, quando cheguei aqui, não falava nada de inglês. E para você reconhecer o seu diploma na área da saúde aqui, você tem que passar num teste de proficiência em inglês. Então, eles pedem um nível mais alto, justamente para você estar lidando com a área da saúde. Inicialmente, eu vim para cá e trabalhei com quase todo mundo, como garçonete, fazendo limpeza e tudo mais. E nesse meio período, eu fui estudando inglês. Então, estudei mais ou menos por 2 anos até conseguir passar nessa prova de proficiência. E uma vez que eu passei na prova de proficiência, eu dei entrada pedindo o reconhecimento do meu diploma no Brasil, aqui na Austrália, junto ao órgão de enfermagem. Eles chegaram à conclusão que o meu diploma ele era compatível com o diploma australiano, mas que eu precisaria fazer um curso de conversão, que é um curso de 3 meses, na época era um curso de 3 meses, que envolvia uma parte teórica e uma parte prática, né, nos hospitais aqui. E uma vez que eu consegui concluir esse curso, eu consegui o meu registro como enfermeira aqui. Perfeito. Agora, naturalmente teve um processo de transição, né? Como foi que você acabou entrando na área da estética, Jaqueline? Eu sempre fui apaixonada pela área estética em si. Então, desde pequena, minha mãe sempre falava que eu estava sempre mexendo nas maquiagens dela, nos cremes, usando saltos e coisas parecidas. E tem uma área da enfermagem que eu sempre fui apaixonada, que é a área de procedimentos, né? Então, eu sempre gostei de mexer com agulhas, incisões cirúrgicas e coisas do tipo. E eu vi uma possibilidade de juntar as duas coisas, né? Toda vez que eu me arrumava, eu sempre me sentia muito bem comigo mesmo, aquilo ajudava com a minha autoestima, e eu vi a possibilidade de fazer tratamentos que também possibilitassem esse bem-estar para outras pessoas. Então, eu decidi fazer uma pós-graduação na área de enfermagem estética e dermatológica aqui na Austrália. Então, dei entrada na minha pós-graduação. E uma vez que eu concluí, ou na verdade eu estava para concluir, quando eu consegui um trabalho numa das maiores franquias aqui da Austrália, como enfermeira dermatológica e estética, eu trabalhei para eles por volta de 1 ano. E depois disso a gente decidiu abrir o nosso próprio negócio. Legal, muito bom. Eu quero agora convidar novamente o Rafid para a entrevista, porque o mais natural e o que a gente mais escuta é que os brasileiros que vão para o exterior acabam trabalhando como empregados, né? Arrumam empregos, alguns não muito bons e desejáveis no início, mas é o que é possível, né? E a partir do momento que aquele brasileiro se desenvolve com a língua e começa a entender um pouco da dinâmica daquela cidade, daquela sociedade, ele consegue se desenvolver e arrumar posições melhores. Agora, por qual razão vocês decidiram empreender, abrir o próprio negócio? Conta essa passagem para a gente. Sim, tudo começou com a paixão da Jaque pela área, né? da enfermagem estética. Então, é uma coisa que eu sempre falo com todo mundo, eu sempre converso com os amigos, o primeiro passo é você ser apaixonado pelo que você faz. E eu tenho uma paixão também por empreendimento, entendeu? A Jaque também tem por empreendimento, então foi um casamento perfeito, né? Tanto no pessoal quanto no profissional. Então a gente juntou essa paixão da Jaque pela área da cosmética, a nossa paixão por empreendedorismo, e a gente decidiu investir na própria área. No início a gente fez várias pesquisas e a gente na época descobriu que somente 5% da população feminina aqui de Sydney fazia os tipos de tratamento que ela estava fazendo. Então a gente viu que existia um espaço muito grande para crescimento na área. Então a partir desse momento a gente falou assim, ó, vamos então empreender porque a gente acredita que tem um potencial e é uma coisa que a gente gosta de fazer. Então foi a partir daí que a gente fundou a Nova Cosmetics. Legal, Jaqueline, quais são os tipos de tratamento que a empresa oferece e quais são os planos para você aumentar esse portfólio de serviços e procedimentos em um futuro muito próximo?
Então, nós somos especializados em procedimentos de rejuvenescimento, né? E o nosso foco principal são procedimentos injetáveis. Então, a gente trabalha com preenchimento, toxina botulínica, que é o famoso Botox, injeções para queima de gordura, estimuladores de colágeno, harmonização facial. E esses são os principais procedimentos que nós temos no momento. E agora a gente está introduzindo os fios de colágeno, o plasma, né, que é, na verdade, a retirada de sangue para injeções de plasma, e a caneta de plasma também. E aqui, para o ano que vem, a gente quer introduzir os lasers de rejuvenescimento. Então, a ideia é trazer muito da clínica dermatológica do Brasil para a Austrália. E como funciona o processo de consulta? Aquelas pessoas que querem descobrir, identificar quais são as necessidades para a sua condição física estética. Explica um pouco desse procedimento que antecede, claro, o tratamento. Então, nós oferecemos hoje dois tipos de consulta, né? A consulta online e a consulta presencial. E nessa consulta, na verdade, o que a gente procura entender é a necessidade do paciente, né? O que tem incomodado ele, como ele tem sentido e o que ele gostaria de atingir. Uma vez que a gente determina o que é isso, a gente traça um plano de tratamento. E aí a gente determina quais são os tratamentos mais adequados para alcançar os objetivos dele. Alguns tratamentos são feitos em uma sessão, outros tratamentos vão requerer mais de uma sessão. E uma vez que a gente faz o tratamento em si, a gente pede que o paciente retorne com 2 semanas para fazer uma revisão, para a gente ter certeza que os resultados estão exatamente de acordo com o que ele gostaria de alcançar. E a gente faz um plano de tratamento para acompanhar a jornada desse paciente ao longo do processo de envelhecimento. Agora, Jaqueline, esses tratamentos, eles são voltados para algum tipo de público em especial? Você elaborou esse plano de atendimento mais para mulheres de determinada idade ou não? Ou a clínica não faz distinção? Os procedimentos são voltados para todas as pessoas de todas as idades? A gente nunca fez essa distinção, porque o que acontece esse tratamento pode ser feito por qualquer pessoa que queira envelhecer na sua melhor versão, né? A gente começa a envelhecer aos 25 anos, então muitas pessoas optam por começar um preventivo aos 25 anos para poder retardar o processo de envelhecimento em si e minimizar a necessidade de cirurgias, que são procedimentos mais invasivos, quando a gente fica mais velho. Já outras pessoas preferem começar um pouquinho mais tarde, mas o que eles estão querendo, na verdade, é dar aquele up no visual, rejuvenescer um pouco. Então, a gente atinge os dois públicos. E o legal também é que, quando a gente começou, a maior parte da nossa clientela era uma clientela feminina, né? Mas o público masculino vem aumentando muito nos últimos 2 anos. Então, eu acho que a gente saiu de uns 5% de cobertura de público feminino para uns 20%, que é algo muito legal também. Ok, obrigado, Jaqueline. Agora, Rafid, conta para o nosso público qual é a diferença ou quais são as diferenças substanciais entre aquela pessoa que faz um tratamento na Nova Cosmetics e uma outra clínica convencional. A maior diferença é que, no início, quando a gente decidiu fundar a empresa, a gente focou que a gente queria vender experiência. Tem várias empresas que elas vendem seus produtos, vendem seus serviços, e nós decidimos focar nas pessoas, focar na nossa equipe, focar nos nossos fornecedores e nos nossos clientes. Todo tipo de serviço ou produto que a gente introduz na clínica, a gente primeiro coloca o cliente no centro e desenvolve um plano ao redor. Então, com foco em carregar o cliente a longo prazo, entendeu? Carregar na mão do cliente a longo prazo. Então, enquanto algumas clínicas, algumas empresas, elas focam na venda do hoje, nós focamos na venda a longo prazo. E vem dado muito certo, vem dado muito certo. Nos últimos 2 anos, por exemplo, nós temos uma média de retenção de clientes beirando os 90%. Isso é um resultado que a gente está muito satisfeito,
E confirma mais ainda o caminho que a gente está e é o que a gente quer continuar seguindo. Perfeito. Rafid, antes de encerrar, eu gostaria que você contasse ou adiantasse naquilo que for possível, claro, sem interferir na estratégia da empresa, mas quais são os planos para o próximo biênio 21-22? Vocês pretendem expandir os negócios, explorar novos mercados, aumentar o portfólio de serviços, enfim, o que você pode adiantar? Sim, posso sim. Para os próximos anos, o nosso principal objetivo, o número um, é expandir a linha de serviços e produtos. Obviamente, sempre focando no cliente e vendo o que é que a gente pode agregar para aquele cliente que já está com a gente. E esse seria o primeiro. O segundo, a gente vem recebendo muitas perguntas de pessoas em outras cidades. Em outros bairros também. Então, a gente está vendo que existe uma demanda de abertura de outro ponto aqui em Sydney e possivelmente migrar para outro estado também, começar a trabalhar em outro estado. Um outro ponto que a gente também está trabalhando é expandir a nossa loja virtual. Hoje nós trabalhamos com a loja virtual atendendo a Austrália e a gente pensa em adicionar o nosso vizinho aqui, que é a Nova Zelândia. Devido à facilidade de comércio entre os dois países. E lá pela frente, a gente também pensa em criar a nossa linha de produtos baseado no feedback dos nossos clientes e da nossa equipe. E, por último, seria a gente... isso baseado no feedback também de outros profissionais e da nossa equipe, fundar a Academia de Treinamento da Jaque. Que seria uma academia voltada ao treinamento de outros profissionais da área. Excelente, muito bom. Gostei, viu? Parabéns pelo trabalho, Rafid. Desejo sorte e sucesso para vocês aí na Austrália. Espero que vocês voltem para conceder mais entrevistas aqui no Empresários de Sucesso. Até mais. Até mais, Daniel. Muito obrigado. Muito obrigada. Legal. Jaqueline, muito obrigado também por sua participação. Desejo muita sorte e sucesso para vocês. Obrigada, Daniel. Até a próxima. Até a próxima. É isso aí. Eu conversei com a Jaqueline Martins da Silva e o Rafid Ferreira Souza, da Nova Cosmetics. Eles concederam a entrevista por videoconferência. Afinal, eles estão em Sydney, na Austrália. Empresários de Sucesso TV, o canal do empreendedorismo.